Olá, pessoal! Muito boa tarde, muito obrigado pela sua audiência. Este é um Fala Carlão para lá de especial, afinal de contas. O Fala Carlão é sempre assim, né, gente? Todo mundo acha que o Fala Carlão é sempre uma live e essa é a nossa vida. O Fala Carlão todo dia está na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. Mas hoje, pensa numa prateleira de cima mesmo, top, top, top de linha. Eu estou aqui com convidados para lá de especiais, mas antes de começar a apresentação dos meus convidados, eu queria agradecer imensamente ao pessoal da KCL Venture Capital e Consulting, que me convidou para fazer a mediação deste papo tão importante que é o EAD no agronegócio brasileiro. O ensino à distância no mercado agro. Por trás dessa tela está o nosso querido professor Eduardo Baez, a quem eu também quero agradecer por ter montado toda essa infraestrutura para esta transmissão ao vivo de hoje. Assunto EAD na tela. Gente do céu, obrigado. Eu queria começar a minha apresentação. Está com todos vocês aqui, gente da prateleira de cima, gente com quem a gente aprendeu a admirar. Vou começar falando aqui, ó, a Marina Pittini. Ô, Marina, abre o seu microfone aí para o Brasil inteiro te ouvir e para o Brasil inteiro que já está te vendo. Eu queria te agradecer. A Marina Pittini é o seguinte, ela é administradora, entende tudo de barter, é uma pessoa formidável. Eu conversei 5 minutos com ela e já fiquei fã dela. Ô, Marina, tudo bem, querido? Tudo bom, Carlão? E você? Obrigada. Obrigada. Como é que está essa Uberlândia? Ó, hoje já esfriou aqui, ó. Já estou até de blusa de manga comprida, como a gente fala, né? Mas tá bom demais, graças a Deus. 7 anos em Uberlândia já. Maravilha. Ô, Marina, deixa eu te falar rapidinho para nós. Conta um pouquinho da sua história. Como é que você chegou em Uberlândia? Só isso, só esse trechinho da sua vida. Só esse pedacinho, né? Só bom, eu sou natural... Legal, eu sou natural de Taubaté, São Paulo, ali na região do Vale do Paraíba. Fui fazer minha faculdade em Londrina, no Paraná. Fiquei aí quase 7 anos em Londrina, aqui, terra do Renato, né? Fiz administração de empresas, comecei no agronegócio lá, na época era Milênia, né? Atual Adamar. Comecei na área de qualidade e iniciei com as operações de barter. Então, lá que eu comecei a entender um pouquinho sobre commodities, hedge, achava bonito essas palavras, falei, não sabia o que era nada. Entrei naquela área para começar a trabalhar com isso. Depois eu vim para São Paulo, trabalhei aí quase 1 ano em São Paulo em 2 corretoras de mercado futuro. Realmente peguei a primeira crise da minha vida, né, que foi a crise lá do subprime em 2008. Então, já comecei começando ali realmente nesse mercado, nas corretoras. Depois eu vim para Campinas trabalhar em uma outra multinacional, que foi a FMC, para desenvolver ali mais, né, as operações de barter. Eles já faziam ali barter de algodão. A gente começou com soja e milho também. Fiquei quase 4 anos. E aí vim aqui a Uberlândia, a convite do Grupo Algar, para criar uma área de inteligência de mercado na Algar Agro, na época, né? A empresa foi vendida depois para a DM. E depois de toda essa passagem, já são quase 17 anos no agronegócio, resolvi trabalhar com o lado da educação, né? Levar mais informação para as pessoas, principalmente desses termos aí que às vezes dá um nó na cabeça do pessoal e a gente está aí para utilizar, ainda mais no momento como esse que a gente está vivendo agora, que risco para tudo quanto é lado, então tem que cuidar. Então, rapidinho foi isso. Maravilha, só esqueceu de falar que nasceu o Raul aí. Eu queria que ela tivesse falado foi o seguinte, né? O Raul nasceu e por conta do Raul nascer, você tomou a decisão de nos brindar com a sua famosa Agro School. É isso, né? É verdade. Foi o evento mais marcante nesse período. Eu falei só do profissional, mas quando eu vim para Uberlândia, fiquei aí quase 2 anos na empresa. E aí, quando eu virei mamãe, decidi pendurar um tempinho aí o meu crachá corporativo. E quando eu voltei com a educação para poder tentar conciliar tudo aí. Show de bola! Que baita pedigree que ela tem, viu, gente? Obrigado, meu Marina. Agora eu vou falar lá com
nosso querido Gilberto. Ô, Gilberto Castro. Gilberto Castro é o seguinte, pensa num caboclo que trabalhou já quase 20 anos na Ambev. E quando a gente fala Ambev, todo mundo deve falar assim, ué, mas Ambev, nós estamos falando sobre ensino à distância no agronegócio. Eu quero lembrar, antes de mais nada, que não tem nada mais agro do que uma boa cerveja, né? Ô, Gilberto, fala para nós. E o Gilberto, fala para nós um pouquinho da sua experiência. O Gilberto tem uma experiência, como eu te falei, na Ambev, mas ele é o nosso craque da educação aqui também, né? Oi, Carlão, obrigado aí pela oportunidade. Obrigado a Marina, ao Renato, o Maza aí. Acho que a gente vai ter um bate-papo aí maravilhoso. Deixa eu falar então, um pouquinho brevemente da minha história aqui, né? Eu entro na Ambev, não era nem Ambev, era a Companhia Cervejaria Brahma. Agora de Ambev é lá em 2000, quando junta com a Antártica, que vira Ambev. Eu entro na Ambev como trainee, ou seja, no programa de trainee que eles tinham começado, e aí rodei. Tá? Eu entro pelo Rio, do Rio vou morar na Bahia, da Bahia depois eu vou para São Paulo, de São Paulo moro em Porto Alegre, de Porto Alegre vou para Goiânia, de Goiânia volto para Porto Alegre, Rio, enfim. Fiquei rodando esse Brasil aí, nosso Brasil todo aí, uns quase uns 20 anos. Aí depois resolvi sair da Ambev e aí queria fazer alguma coisa aí com outro setor que me desse uma missão diferente, uma visão diferente. E sempre tive uma atração muito grande pela área de educação, né? E aí conversei com alguns amigos e nesse momento teve a oportunidade de eu vir para Estácio. Então eu saio da Ambev, vou para Estácio, e aí começo a tocar a Universidade Estácio de Sá, no Rio de Janeiro. Na verdade, a minha família é ali da região de Juiz de Fora, de São João do Nepomuceno, mas eu cresço aqui no Rio de Janeiro, né? Então, venho para Estácio, fico na Estácio. Esse sotaquezinho de Minas, eu não engana, não, viu? Não, mas o pessoal de Juiz de Fora não tem sotaque, não. Juiz de Fora é Rio de Janeiro, rapaz. Aí fico na Estácio, tá quase 10 anos. Começo tocando a operação da Universidade Estácio de Sá, depois eu assumo a área de operações corporativa e, no final, eu assumo a presidência da Estácio, quando eu resolvo que estava na hora de eu voltar para a escola. Aí saio da Estácio e vou para os Estados Unidos. Hoje eu estou em Nova York, estou fazendo um doutorado na área de educação na Universidade de Rochester, que eu devo terminar, ano que vem estou terminando o doutorado. Show de bola. Ô, gente, olha só a quantidade de craque e gente que está se reinventando aqui. Eu falei em reinvenção, agora eu quero chamar aqui o nosso querido Marcos Maza. O Marcos Maza é o seguinte, ele trabalhou 30 anos na Syngenta e ele tem quase 40 anos, se não tiver 40 anos aí, depois que ele saiu da faculdade, o negócio dele é vendas e relacionamento com clientes. Já pensou que a coisa que está mais interligada nesse momento do que como vender e como acessar os clientes nesse momento? Ô, Marcos, eu imagino que sua cabeça deve estar assim o dia inteiro só pensando nisso, né? Eu acho que a gente sempre vai se reinventar. A coisa mais gostosa do mundo é ter a oportunidade de se reinventar. Eu sou agrônomo, 40 anos de formado. Perdi um pouquinho, eu contei ali 11 mudanças, eu só fiz 9, eu não fiz as duas ainda. Hoje eu moro em Ribeirão Preto e há mais ou menos 5 anos eu saí para a minha carreira solo e tenho uma empresa hoje que eu acho que eu tenho um grande objetivo, passar para essa molecada hoje que bate porteira, como é que ele pode fazer esse trabalho de um jeito melhor. Então, nos últimos 5 anos, meu maior trabalho está sendo treinar equipes, mas principalmente atendimento a clientes. E muito obrigado pelo convite de estar aqui com vocês. E nós temos um desafio muito grande, se reinventar num mercado extremamente conservador. Tá? O jeito do agro é um jeito muito especial. Mas vamos conversar, vamos ver como é que a gente vai fazer isso. Vamos levantar essas provocações, né? Porque a gente tem que imaginar que o agro também pode ser diferente, né? Obrigado, Marcos Maza, pela sua apresentação. Eu queria agora, então, pedir para ele abrir o microfone do Renato Serafim. O Renato Serafim é o seguinte,
Eu conheci o Renato, eu falo assim, conheci o Renato virtualmente, né? Faz alguns dias, né? Alguns, sei lá, alguns 30 dias, mais ou menos. Mas eu, o Renato também, como todos vocês aqui, a gente logo que começa a conversar, você fica conversando 5 minutos, você já vê que é gente do bem, né? E gente do bem é facinho da gente fazer amizade, a gente logo já vira fã. Ô, Renato, eu queria que você contasse um pouquinho, antes da gente entrar no papo que está todo mundo querendo saber aqui, eu queria que você falasse um pouquinho da sua trajetória aí, porque eu sei que você foi um executivo, uma carreira executiva de muito sucesso, foi diretor, foi presidente de várias empresas importantes e deu uma... Como a palavra está na moda, viu? Eu nunca vi essa palavra na minha vida, eu confesso. Eu só ouvi essa palavra agora, depois que a gente começou com esses webinários diários. Você deu uma pivotada na carreira e mudou, foi para o outro lado do balcão. Então, eu quero que você mesmo conte essa história para todo mundo que está assistindo esta live do Fala Carlão. Legal, Carlão. Boa tarde, obrigado. Obrigado pelo convite aí. Vai ser muito legal o bate-papo de hoje, porque nós vamos falar com pessoas que são craque em EAD, e eu vou aprender muito mais hoje, porque eu sou usuário, né? Tenho um grande prazer de ver o Maza, trabalhei com o Maza na Syngenta, né? Tive 17 anos de Syngenta, uma puta história legal, e trabalhei com o Maza, inclusive, em Uberlândia, né, Maza? Fizemos uma boa história aí, começamos com toda a história de implementação do Otto, foi tudo coisa que a gente trabalhou. Depois eu tive a oportunidade de ir para a Bayer, né, que eu sempre digo, né, uma empresa focada em cliente como a Syngenta. Depois eu tive o prazer de trabalhar na Bayer, que é uma empresa muito focada em inovação, muito com um viés de vender produto. E trabalhei 4 anos na Bayer. E também fui presidente da Alba, né? A Alba é uma empresa com foco em genérico e aí com foco muito em excelência operacional, né? Então eu sempre digo que na minha carreira, dos 25 anos da indústria, eu trabalhei numa empresa de intimidade de cliente, numa empresa de inovação e numa empresa de excelência operacional. Então, as três escolas de Porter aí eu tive o prazer de trabalhar. E essa semana faz 1 ano que eu resolvi mudar de lado, né? Eu resolvi vir para o lado da distribuição. Nós estamos passando por um momento muito forte de consolidação do sistema de distribuição e eu achei que era a hora na minha carreira de estar desse lado para fazer parte da mudança. Eu sempre digo que eu não quero ser somente um comboio em um trem, né? Eu sempre quero fazer parte de mudar alguma coisa. E estamos tendo a oportunidade de fazer alguma mudança aqui no sistema de distribuição. E me sinto muito honrado e lisonjeado de colocar a AgroSem para conversar com esse pessoal, né? Sinal que a AgroSem está fazendo alguma coisa diferente e é um pouco do que nós queremos discutir. Eu sempre digo, né? Tem o Maza, o Gilberto e a Marina que me dão conteúdo. E eu preciso pegar todo esse conteúdo, catalisar e colocar isso para os meus colaboradores e para os meus clientes. Então vai ser muito legal a conversa de hoje, pensando nessa maneira de catalisar esse assunto e esse ponto tão importante que é o ensino à distância hoje. Pois é, eu ensino à distância, realmente, todo mundo me pergunta como é que vai ser essa história, estou muito interessado, até vi o Renato, hoje tive uma conversa com o pessoal lá da Ciagre, o pessoal está vendo a gente lá, o pessoal da Ciagre está todo mundo ligado, viu? E o pessoal da Ciagre disse que você é um baita de um cliente, hein, rapaz? E nós vamos falar isso, vamos falar um pouco deles hoje aqui. Olha só, mandar um abraço então para o Carlos Barbosa, nosso amigo da Ciagre, e agora vamos entrar no que nos move, né? No assunto EAD, que é o famoso ensino à distância. E eu quero começar lá pelo Gilberto, o Gilberto que foi presidente da Estácio de Sá, que é uma universidade bastante robusta. E eu queria, Gilberto, que você começasse contextualizando um pouco esse tal de EAD. Eu acho que o ensino à distância é impressão minha. O ensino à distância carrega dentro dele um certo preconceito das pessoas. Eu queria que você já começasse abordando essa ideia aí e desenvolvesse esse assunto para nós. Tá ótimo. Obrigado, Carlão. E é o que eu queria. Te agradeço aí. Realmente, eu acho importante a gente falar um pouquinho sobre isso, né?
Eu vou começar até lembrando, antes de falar de ensino à distância, eu vou até lembrar do significado da palavra de preconceito, né? Ou seja, que é muito bom, ou seja, a gente precisa de preconceito mesmo, a gente usa preconceito o tempo todo para estar tomando as decisões da vida da gente. Só que quando a gente cria o preconceito, a gente cria o preconceito dentro de uma determinada situação, de algumas condições e um contexto. Se essa situação, essa condição e esses contextos mudam, aquele preconceito que era muito bom pode caducar e, em vez de ele estar ajudando a gente a tomar a decisão certa, ele começa a atrapalhar, ou seja, ele leva a gente a estar tomando a decisão errada. Então, é esse o ponto que eu vou estar abordando aqui agora rapidamente, tentando ajudar a gente aí a refletir se esse preconceito com o ensino à distância já não caducou e a gente deveria adotar um novo conceito em que, ao contrário, a gente tem um olhar para o ensino à distância, de que o ensino à distância ele tem a condição de ser até melhor do que o ensino presencial. Mas antes de entrar nisso, eu queria só lembrar um pouquinho, vou passar muito rapidamente sobre a história do ensino à distância, para a gente entender onde a gente veio chegar, é bom a gente saber de onde a gente saiu, né? O ensino à distância começa lá em 1850 com o Correio. Ou seja, lá é antigo. A gente fala de ensino à distância, parece que é uma coisa que surgiu agora. Não é, não. Quando inventa um sistema de comunicação em massa, que era o Correio, já começa a ter ensino à distância. Depois, lá para 1920, por aí, a gente começa a ter o rádio. O rádio também fornece ensino à distância. Ou seja, o pessoal usa o rádio para também estar proporcionando ensino à distância. Uns 10 anos depois, já começa a ter televisão. E aí, em 1930, também a gente passa a usar a televisão para ter, para estar dando ensino à distância. Isso vai evoluindo, a tecnologia de comunicação vai evoluindo. Tá? Depois da televisão, qual é a grande invenção? Computador. Então, quando chega lá na década de 70, por aí, a gente começa a usar o computador para também sustentar o ensino à distância. Aí começa a evoluir mais rápido. 10 anos depois, a gente passa a ter comunicação em satélite em massa, que é na década de 80. E quando chega na década de 90, a gente passa a ter internet. E aí o ensino à distância vira ensino online, que é o que a gente chama hoje, e de fato é sinônimo, ensino à distância hoje e ensino online hoje, são duas coisas que são muito próximas. Tá? E aí é importante a gente fazer um... Só para a gente alinhar aqui, né? O que é ensino à distância? Definição de ensino à distância. É quando o aluno e o instrutor não estão no mesmo espaço físico, eles estão distantes. É tão simples quanto isso. Se o aluno e o instrutor estão distantes, isso é um ensino à distância. Se os dois estão juntos dentro do mesmo espaço físico, isso é um ensino presencial. E por que a gente tem um preconceito com o ensino à distância? Agora, chegando no ponto que você me provocou lá atrás. Uhum. Porque quando ele surge lá atrás, no Correio, ele não tinha interação. Quando ele está no Correio, não dá para interagir. Ou seja, a instituição de ensino mandava material para o aluno lia aquele material, depois ele respondia algum teste, alguma prova, alguma coisa desse jeito, mandava para a instituição, se ele performava bem, tinha o certificado, então não tinha interação. Ensino sem interação, ele é tedioso e ele é pobre, você não consegue se desenvolver muito. Quando o ensino ele evolui e vai para o rádio, ele continua pobre na interação, ele é de uma via só, mesmo quando ele chega na televisão. Ou seja, o ensino começa a proporcionar interação, recentemente o ensino à distância consegue fazer isso, que ele começa a proporcionar interação entre o instrutor e o aluno. Eles dois começam a poder interagir. E aí, mas qual é o problema? O problema é que a gente está com um modelo na cabeça de ensino à distância que vem lá da época da televisão, que não tinha interação. E aí, de fato, é desmotivante. Você ficar só parado escutando, ninguém aguenta, né? A gente tem que estar interagindo. Só que a gente parou lá atrás. Nesse aspecto, só para a gente colocar uma pimentinha no que você está falando aí, se a gente for partir nesse lado da interação, hoje, com internet, com tudo isso que nós estamos fazendo aqui hoje, talvez seria meio exagerado eu dizer que o ensino à distância hoje pode ser até mais interativo do que se tivéssemos um do lado do outro? Carlão, para te dar uma informação, e a informação que eu vou te dar é de 2010, hein? Já tem 10 anos. Tem um estudo do Departamento de Educação americano, em que ele faz, o que ele faz? Que é difícil, tá? Você comparar ensino presencial com ensino à distância é uma coisa complicada. Vou te dar um exemplo que eu estou tentando falar. Eu trabalhei na Estácio. Imagina que eu pegue para você e compare o ensino presencial da Estácio com o ensino à distância da Estácio. Ok, dá para comparar os dois? Dá.
dá para eu falar que, por causa disso, o ensino presencial é melhor que o ensino à distância? Não, não dá para eu chegar a essa conclusão. Só posso falar do da Estácio. Então, o que, que o Departamento de Educação dos Estados Unidos faz em 2010? Ele pega todos os estudos, todas as pesquisas que tinham até 2010, que comparavam o ensino à distância com o ensino presencial. E ele sumariza isso e estuda os estudos. Então, não é uma comparação, tá? São mais de 100 comparações que eles estudam. E qual é a conclusão que eles chegam em 2010, tá? Tem 10 anos de evolução de tecnologias de lá para cá. Em 2010, eles já chegam à conclusão de que o ensino à distância era um pouco melhor do que o ensino presencial. Rapaz. Isso em 2010. Vocês imaginem hoje. Meu Deus do céu. A condição que a gente tem com a tecnologia que a gente tem, a facilidade, a quantidade de coisa que você pode estar embarcando no ensino à distância que o ensino presencial tradicional não tinha, não é? E outra coisa, você me corta a hora que tiver que cortar aí, tá, Carlão? Não tem noção do que pode, não. Eu tô de olho aqui. Pode concluir seu raciocínio, tranquilo. Tá. Isso, vou fechar aqui, tá? Ou seja, eu trabalhei na Brahma lá. Quando eu entrei na Brahma em 90, só para dar uma referência para vocês de outro setor, tá? Se eu chegasse numa fábrica de cerveja para produzir qualquer volume, 2 milhões de hectolitros, enfim, coisa de cerveja lá, tá? Os números aqui não preocupam, não, que é só a relação que é importante. Em 90, lá em 1990, você ia ter que ter uns 2 mil funcionários para produzir 2 milhões de hectolitros. À medida que vai chegando tecnologia, a velocidade das linhas vai aumentando, você põe o robô na linha. Enfim, hoje, para você produzir, em vez de 2, 10 milhões de hectolitros, você precisa de 200 funcionários, em vez de 2 mil funcionários. Em 90, quando eu entrei, para cada 1 litro de cerveja que você fazia, você devia gastar 3 ou 4 litros de água. Hoje, deve gastar 0,5 litro de água para estar fazendo. Por quê? Porque chegou a tecnologia na indústria e ajudou a indústria a alavancar a produtividade dela. Eu não entendo do agro, mas acredito que o agro também deve ter passado por um processo de revolução enorme aí nos últimos 20, 30 anos em termos de tecnologia. A educação, a tecnologia chegou agora. Ou seja, agora é que a gente está revolucionando a educação. A educação, até 20 anos atrás, era a sala de aula da mesma forma que eu fui educado, que o meu pai foi educado, que o meu avô foi educado. Então, a educação e a tecnologia chegam agora. Ou seja, então, é natural, fechando com a questão do preconceito, que a gente ainda tenha um preconceito e fique aí com o romantismo, querendo que os nossos filhos, que a gente, continue a ser educado como a gente foi no passado. Mas não tem sentido. Tem que deixar a modernidade entrar, a tecnologia entrar, que vai ajudar a gente aí a vencer todas essas barreiras. E vou parar por aqui. Maravilha. Obrigado, Gilberto. O negócio é o seguinte, esse negócio de presencial, desse preconceito, né? Eu só queria fazer um comentário em cima do que você falou, né? Que eu acho que é absolutamente verdadeiro, tanto que esta crise ou o coronavírus, né, fez assim, né? Ele fez uma sanfona e encurtou tudo, né? Meu sobrinho estuda na Unicamp. Se falasse para ele que ele ia estudar na Unicamp de dentro da casa dele, do quarto dele, em Tatuí, ele não ia acreditar, né? Ele ia falar, não, eu quero estudar na Unicamp, né? Então, olha só como as coisas mudam. E falando em coisas mudas, eu vou mudar aqui. Eu quero pedir para o Renato ligar o microfone dele, porque o Renato, eu queria que você já está falando dessa história de universidade, ensino à distância. O Renato tem uma história maravilhosa. O Renato, eu quero saber o seguinte, você tem 800 funcionários, eu quero que você conte essa historinha direitinho para nós aqui, de como que você é um grande usuário do ensino à distância. Fala tudo que você quiser falar, como eu costumo dizer, o Fala Carlão é seu. Legal, Carlão, muito bom ver o Gilberto falando sobre isso, né? Depois ouvir a Marina. Mas nós começamos a trabalhar nossa universidade corporativa em dezembro, né? E o bom é que a gente tem sempre parceiros que nos ajudam a fazer isso, né? E o objetivo da universidade corporativa que nós montamos aqui foi muito fazer assim, como a gente pode criar e juntar todas as iniciativas para nós capacitarmos nossos colaboradores, os nossos clientes, né? Você vai ver que tem alguns programas aqui que a gente dedica para os nossos clientes e também para os nossos parceiros, né? De uma forma rápida. Você fala assim, você imagina se você esperar
reunir todo mundo para fazer um treinamento ou para fazer uma capacitação. Era impossível, né? Hoje nós temos aqui duas distribuições. Eu cuido da AgroSem e da AgroFerrari. A AgroSem tem 48 pontos de venda e a AgroFerrari tem 7 pontos de venda, espalhados por Mato Grosso do Sul, São Paulo e no estado do Paraná. Então, como poderíamos fazer isso? E aí nós criamos essa universidade corporativa baseada em três pontos, né? Os principais pontos foi: vamos criar um espaço físico. Aí nós criamos um espaço físico aqui, a Damar nos ajudou, criamos um espaço físico lúdico, muito criativo, para a gente ter muita inovação nesse espaço físico, e estamos tendo os nossos cursos lá. E o segundo falou: pô, não adianta ter só um espaço físico, a gente precisa criar uma plataforma para ensino à distância. E aí nós usamos na AgroSem e na AgroFerrari o Ciagre como nosso sistema de gestão, né? Como nosso ERP. E a Ciagre tinha dentro dela uma startup que chamava Plantar Educação. E aí ela ofereceu essa plataforma de ensino à distância para nós. O bom da gente aderir a essa plataforma da Ciagre e da Plantar Educação, que já veio com muitos cursos. Então, hoje, para a gente ensinar um sistema, nós estamos fazendo todo ele virtual. Eu não preciso trazer as pessoas do Mato Grosso do Sul ou de São Paulo para Londrina para treinar sobre o nosso sistema de gestão. A Ciagre proporcionou isso para a gente, né? E o terceiro ponto é: como a gente podia, desse jeito nosso, fazer uma forma lúdica, né? uma forma agradável? Então, nós temos uma plataforma do Plantar Educação que nos permite isso. Hoje, nós temos 109 cursos nessa plataforma de educação. São 489 já pessoas inscritas nos diferentes cursos. E o que é muito importante, a gente faz esse curso também para os nossos parceiros. Tem muito parceiro nosso que só vende químico. Tem muito parceiro nosso que só vende fertilizante. Então, como fazer a integração e capacitar esses parceiros? E uma coisa que a gente está aprendendo muito, né, Carlão? A gente preparou isso antes da crise. Nós não esperávamos que ia passar por isso. E essa plataforma nos ajudou muito a criar um repositório. Você imagina que nós temos uma parceria muito forte aqui com a AgroSeres. Nós fizemos esse ano, junto com a AgroSeres, 880 áreas lado a lado. Esses 880 áreas lado a lado ia servir para quê? Para nós fazermos os famosos dias de campo, para a gente levar a cliente lá. Você imagina que hoje nós não podemos levar os clientes nessas áreas. Nós não podemos juntar as pessoas. Essa plataforma nos permitiu a ser muito rápido e criar as pílulas de treinamento. Então, hoje nós temos dias de campo virtuais, que levam dois minutos e meio. E, em vez de ter um dia de campo hoje para 50, 60 pessoas, esses dias de campo estão sendo vistos para 10, 12 mil pessoas. O último dia de campo que eu publiquei na minha rede foram visualizados por 21 mil pessoas. Quando eu ia fazer um dia de campo que fosse visualizado ou que fosse visto por 21 mil pessoas? Então, o bom dessa crise toda é que nós estamos aprendendo a nos reinventar, temos os vários parceiros que nos oferecem conteúdo, e o nosso papel aqui é o quê? É esparramar, é disseminar esse conhecimento. E se eu não tivesse essa plataforma pronta que a Ciagre e a Plantar Educação me deu, seria impossível fazer isso. Então, fazendo assim, de um negócio que nós começamos a trabalhar preventivamente, nos deu a oportunidade nessa crise de gerar um barulho enorme, né? Então, esse foi o maior aprendizado que nós temos. Então, tudo que a gente aprende, né? Se prepare primeiro, faça um bom plantio, que a colheita vai vir farta. Nós estamos aprendendo um pouco disso nessa crise. Bom. Fala, Eduardo. Você quer começar, aí, Gilberto? Pessoal está participando aí lá no Rio Grande do Sul, hein? Eu posso comentar, mas eu acho que o Renato, no caso, eu posso falar para ela em termos de mercado em geral, não do agro, que eu não sou do agro, tá? Mas, enfim, fui executivo da Ambev e depois executivo da Estácio. E nesses dois setores, respondendo ela com a maior pureza de alma, não. Ou seja,
Primeiro, o diploma não vai especificar se você fez um curso à distância ou se você fez um curso presencial, porque isso, na verdade, é relevante. Você, no final, o que vale é que você é um profissional que estudou e se formou naquela área. Então, se você se formou presencialmente ou à distância, para o MEC não faz diferença. Então, o seu diploma vai ser igual. E até onde eu trabalhei, nos setores que eu trabalhei, também ninguém está preocupado se você adquiriu aquele conhecimento presencialmente ou se você adquiriu aquele conhecimento, aquelas capacitações à distância. Ou seja, o que vale é o seu desempenho, é a sua vontade de trabalhar, a sua condição de agregar valor para a empresa. Pelo menos nos setores que eu trabalhei, não. Tanto faz se você está estudando presencial ou à distância. Mas não sei no agro, deixa com o Renato aí. Não, legal, eu sou da mesma linha que você. Eu aprendi com o professor Maza, né, que nós contratamos as pessoas baseado em três pilares, né, que é conhecimento, habilidade e atitude. Uma pessoa que procura se aperfeiçoar e se renovar, e hoje está muito mais fácil, né, você se renovar, você aprender, de você ter novo conhecimento. A internet é um livro aberto, né? Eu sempre falo para minhas filhas, filha, e o papai se formou sem Google. Vocês hoje, tudo com o Google, tudo com a biblioteca na frente de vocês. Então, as pessoas que tiverem habilidade, que tiverem atitude para se renovar, não importa se o diploma é virtual ou o diploma é feito presencial. O que importa para nós muito é essa vontade de aprender e essa vontade de se aperfeiçoar e renovar, né? Acho que é isso que nós procuramos nas pessoas. Maravilha, Renato. Renato e Gilberto já interagindo com o pessoal lá de Juí, no Rio Grande do Sul. Estive lá no Rio Grande do Sul. Aliás, foi uma das minhas derradeiras viagens por essas estradas do Brasil. Ô, Maza, agora eu queria te ouvir, Maza. Você, do alto da sua experiência aí de 40 anos, de ter treinado mais de 15 mil vendedores, eu queria que você falasse um pouquinho para nós... do que a gente tem no mercado, dessa profissão, inclusive, né? A gente está falando de ensino à distância, hoje muitos vendedores são treinados assim. Eu queria saber de você, fala tudo o que você quiser falar, porque eu sei que você tem muito assunto, essa profissão de vendedores. Eu queria saber o seguinte, quantos caras você conheceu na sua vida que nasceu e falou assim, eu quero ser vendedor, por exemplo? Eu comentei com você na nossa conversa, né? Outro dia eu estava fazendo a soma aqui. A primeira pergunta que eu faço num treinamento é o que você gostaria de ser quando você era pequeno? Quando você ficasse adulto, o que você gostaria de ser? É a primeira pergunta e eu vou escrevendo. De 15 mil respostas, 5 vendedores. 14.995... Não, o Gilberto falou do estigma, tá? Da venda à distância. Eu quero ver quem tem o peito de bater a mão no peito e falar assim, eu trabalho com vendas, eu sou vendedor. Tá? Tem o velho ditado lá, não deu para nada na vida, não sabe jogar bola, não serve para médico, não sabe matemática, pega um talão de pedido e vai para trás do balcão, meu filho, é a única coisa que vai sobrar. Eu costumo brincar que vendas é a profissão mais velha que tem no mundo. Não tem profissão mais velha. Começou com alguém oferecendo uma costela para ganhar uma mulher. Já foi a primeira venda. A segunda venda, alguém vendeu uma maçã para alguém. E, infelizmente, não tem escola. Vendas é a única profissão no mundo que você não escolhe ser vendedor. Vendas vira para você e fala assim, vem para cá, vem ganhar dinheiro. E vou voltar no nosso assunto, tá? Capacitar pessoas hoje é a coisa mais importante. Se a gente pegar... eu quero agradecer aqui ao vivo o Renato, porque o Renato me colocou uma pulga atrás da orelha há uns 3 meses atrás de como que eu posso escalar, porque eu só consigo ir treinar uma vez por dia as pessoas. Como é que eu aumento isso? Então... A pulguinha do EAD foi o Renato que colocou na minha cabeça como é que eu posso usar essa máquina para fazer isso, tá?
porque a necessidade de treinamento ela é tão grande que vai faltar dia no ano para você treinar a gente. Então, com uma ferramenta dessa, seria mais, muito mais importante. Tá? Eu vejo na área de vendas uma evolução. E eu acho que cabe a nós pegar essa evolução e capacitar pessoas. E muita gente está assistindo aí que vai ficar bravo comigo, mas eu falo que treinar é para cachorro. A gente capacita pessoas. Pessoas têm que ser capacitadas. Cachorro quer treinar, pegar a bolinha, dar patinha. Não, a gente tem que colocar, internalizar na cabeça das pessoas. Isso aí eu chamo de capacitação. Então, na área de vendas, nós precisamos começar a transformar o vendedor de rede, especialista em desconto, que já entra oferecendo campanha, já entra oferecendo desconto, numa coisa que a gente chama de consultor, um especialista em solução. Tá? Então, eu não vejo... Hoje eu vejo que uma possibilidade muito grande está levando esse conhecimento, só que, como o Gilberto colocou lá atrás, nós precisamos pensar muito na metodologia que nós vamos fazer isso aí. Porque só assistir aula não é tudo. Se não existir a interação, o aprendizado não vai ser tão bom. E aí eu coloco até o defeito do nosso método tradicional de presencial em faculdade. Moçada, eu lembro até hoje das minhas aulas de cursinho. Das minhas aulas de faculdade, eu não lembro, não. Se vocês quiserem, eu conto tudo. Qualquer equação matemática em musiquinha. Então, a gente precisa voltar a pensar no EAD, como o Renato comentou lá, ter um ambiente lúdico, ter uma metodologia completamente diferente que envolva a pessoa. Então, eu acho que a gente tem muito para pensar. E só para dar uma deixa, tem gente falando assim, tá, mas essa pandemia, o que, que nós vamos fazer? Como é que a gente vai capacitar? Eu só quero lembrar todo mundo que até 2 meses atrás, a maior reclamação que tinha de um ser humano é não tenho tempo. Eu não tenho tempo para cuidar da minha família, não tenho tempo para falar com meu avô, não tenho tempo para estudar, não tenho tempo para me aprimorar. Moçada, o homem lá em cima deu para vocês, chama tempo. Tá? Então está na hora agora de pegar o lado bom dessa história e como é que eu vou fazer para ser melhor agora, durante a pandemia, porque, Gilbertão, o agro tem uma coisa diferente. Tá? Nós estamos conversando aqui, tem um monte de gente em distanciamento, um agricultor está passando veneno lá na roça. Lá. Ele está plantando milho. Ele não parou, ele não tem isolamento. A praga erva e a planta daninha está comendo. Então, cada vez mais, esse lado de preparar as pessoas, quer seja para conversar com o agricultor cara a cara ou conversar digitalmente, eu acho que vai ser a grande modificação do agro daqui para frente. E a gente vai ter que preparar o seguinte, nós temos que preparar consultores de venda, não tirador de pedido. Ah, esse cara está morto. Tirador de pedido não tem futuro. A internet lá, o Renatão vai botar uma linha lá de e-commerce, lá ele vai vender defensivo pela internet. Agora, o agricultor, antes da pandemia ou depois da pandemia, tem uma coisa que chama confiança e credibilidade em trabalho prestado. Se você for alguém que o ajude com solução, a preferência de compra é sua. Tá? Não vou bater a carteira. Vai lá, Carlão, toca aí. É isso aí. Valeu, Maza. Obrigado pela sua participação e trazer essa sua experiência, né, de quase 40 anos no setor aí, dividir conosco. Tenho certeza que os seus inputs vão fazer muita gente ficar pensando. Ô, Marina, abre aí esse microfone seu aí, que o Brasil inteiro está doido para te ouvir. Falou assim, ah, agora essa conversa desses homens aqui, eu quero saber o que pensa a Marina, o que fez a Marina vir para esse EAD, o que fez a Marina abrir a Agro School. O que é a Agro School? Eu soube que você é uma especialista em barter. O pessoal aqui, todo mundo sabe o que é barter. O pessoal que está nos vendo aí também deve estar perguntando, será que ela sabe tudo mesmo de barter? Como é que fica tudo isso agora, nesse momento tão complexo da vida
nacional. Maravilha, maravilha. Tem bastante assunto aqui também para falar. É, eu, começando do porquê que eu quis enveredar para esse lado do EAD, do ensino à distância, a gente muda na vida, como falam, né, por dois motivos, ou é pelo amor ou pela dor. Na verdade, eu acabei juntando os dois, né? Eu comecei pelo amor, porque quando meu filho nasceu, como eu falei, parei ali, pendurei o meu crachá, quis me dedicar a ter mais tempo para cuidar dele, estar com a minha família, mas sabia que eu ia voltar a trabalhar mais cedo ou mais tarde, porque eu gosto de trabalhar, né? O sentido do ajudar, de compartilhar, de crescer, de desenvolver. E eu tenho essa paixão pelo agro. Como eu comentei contigo na nossa conversa, eu não tenho raízes no agro, né? Eu não tenho família de produção e tudo mais. Fui conhecer o agro na época de Londrina. Meu chefe na época, né, o Miguel Abrão, é produtor até hoje, então, através dele, final de semana, a gente ia lá para a roça, eu aprendi muito de roça com ele, então, esse amor pelo agro, eu comecei realmente na prática. E a dor surgiu justamente disso, né, eu trabalhei com assuntos que não tinha uma literatura fácil, né, ou seja, no Brasil, para você buscar, para tentar entender o que é o tal do barter, o que é essa operação que envolve venda de insumos, compra da comercialização, trava do mercado futuro, bolsa e garantia, e CPR, e mais um monte de coisa junta, não tinha, né, a minha sorte foi que eu tive realmente bons colegas aí, um bom chefe que me ensinou muita coisa, mas querer aprofundar nisso no Brasil, infelizmente, naquela ocasião, eu não tinha esses acessos à informação. E o passar do tempo, o que, que eu fui vendo, né? Todas as empresas que eu passei, independente da empresa por onde eu passei, eu vi que muitas pessoas discutiam coisas sem conhecer sobre aquele assunto. É a famosa aquela cara de, tô entendendo, mas não tô entendendo absolutamente nada, né? Então, dentro de uma dessas empresas, eu fiz ali um primeiro teste. Eu acho que esse é um primeiro ponto, né? Não existe certeza. Existe aí uma vontade, você precisa testando para ir vendo para que lado a coisa vai. A gente criou dentro da empresa, foi na época da Algar aqui, um que eu chamei na época de Wikiagro, né? O que, que era isso? Eu pegava uns termos dentro das reuniões, esses que eu achava que o povo não estava entendendo, traduzia dentro da empresa e falava, olha, quando você ouvir esse termo aqui dentro, significa tal coisa. E o feedback que a gente começou a receber ali com a minha equipe foi justamente esse, tipo, agora entendi o que o meu gerente está falando, agora entendi o que quer dizer aquele relatório. Então, teve uma validação ali internamente. Quando eu saí, né, e fiquei em casa, eu comecei a acompanhar o modelo de negócio do meu marido. Meu marido também trabalha com treinamento e capacitação à distância, só que o mercado dele é outro, ele trabalha com produtos da Apple, né? Ele é o Dr. Apple. E eu comecei a observar aquilo, eu falei, cara, daí, eu acho que tem espaço para eu conseguir trabalhar também os assuntos do agro também à distância. E a minha primeira prova foi justamente criar o canal do YouTube. Eu falei, olha, eu já fiz um teste pequeno dentro de uma empresa, validei, agora eu vou validar mercado. E fui ao mercado, lancei o canal, vários vídeos, trazendo esses termos, né? Mas numa linguagem mais simples, mais fácil. E validei novamente, se as pessoas realmente tinham uma necessidade de conhecer aquilo e tinham um distanciamento. Então, a partir disso, eu comecei a criar os cursos online. Então, o curso da AgriSchool, né, o Barter na Prática, já foi para a sua quinta turma, terminei agora, vai para a sexta daqui a alguns meses. E aí, fui oferecer isso também para as empresas. Então, por exemplo, no caso, né, do Renato. O Renato desenvolveu internamente, tem o pessoal da Seagri que está com ele lá, apoiando em termos de plataforma, mas tem muita empresa que não sabe nem para onde começar. Então, eu ofereço o serviço de, desde a roteirização, ou seja, o que, que você quer falar? Qual é o assunto que você quer falar? Eu tenho, minha bagagem é essa, né? A gente vai por esses caminhos. Então, eu produzo todo o conteúdo para esse pessoal e depois publico ali numa plataforma e faço acompanhamento dos alunos também, com prova, com interação e tudo mais. Então, acho que o ponto, pegando o gancho que o Gilberto trouxe aqui também, né, dessa coisa do EAD, que era aquela coisa passiva, hoje, as minhas aulas, eu utilizo grupos de WhatsApp, utilizo a questão dos vídeos, tem comunidade dentro das plataformas, tem comunidade que a gente acaba criando fora das plataformas, ou seja, a pessoa consegue interagir com você além daquilo ali, né? Então, eu presto uma consultoria, eu entendo o que o cliente está querendo fazer, se desenvolver e tudo mais. Então, eu acho que utilizar as redes sociais também é uma diferença também para você conseguir interagir com as pessoas. Então, hoje ainda as pessoas utilizam a rede muito de forma passiva, né, de consumir informação, mas, gente, todo mundo tem muita coisa para produzir. Mas precisa entender a melhor forma de compartilhar isso aí também. Então,
a AgroSchool surgiu disso. E também, olhando o cenário do agro, que é onde realmente eu vi essa oportunidade, porque eu dei muito treinamento em campo, né? Eu conheço o Brasil de ponta a ponta, porque é justamente para ensinar a tal da operação de barter, né? Então, mas tinha que tirar a equipe inteira de campo, enfiar numa sala, vendedor não adianta, não aguenta ficar, né? A Masa me corrija se eu estiver errada aqui, mas não aguenta ficar 8 horas dentro de uma sala de aula concentrado no que você está falando. Você pega 1 hora, no máximo 2 horas de... Tem que ser muito bom para conseguir prender aquela atenção. E o EAD facilita nesse sentido, ou seja, você publica lá e deixa a pessoa fazer no horário que ela pode fazer. Às vezes vai acordar 7 horas da manhã, vai assistir uma aula de 30 minutos, depois quando voltar, no final de semana, você dá liberdade para ele consumir a informação da maneira que ele espera e continuar se capacitando e revisitando os assuntos. Ah, um assunto difícil, poxa, deixa eu assistir aquela aula ali 1, 2, 3 vezes, até fixar na minha cabeça. Então, tem uma curva interessante e também é algo que veio para ficar. Não vejo algo que daqui a pouco vai voltar e tudo mais. A questão de custo evolui muito, ou seja, né, você tira a questão da viagem, de tempo e tudo mais, e otimiza o tempo das pessoas, né? Acho que esse é um ponto que eu gostaria de contribuir aí. Ô Marina, você sabe que só de te ouvir aqui, você faz tanta coisa, eu faço bastante coisa também, mas você, barbaridade, viu? Eu queria saber como é que o Raul te vê esse tempo aí, como é que é? Me e fala, como sua vida, assim, irmão. Hã? Vou te contar, ó, há 30 minutos atrás eu estava brincando de Lego no quarto com ele, tá? A gente estava contando várias histórias, ele até falou assim, que aqueles treinamentos que o pessoal faz presencial com Lego, ó, tô craque, ó, posso dar aula sobre isso agora, viu? Maravilha, que coisa. Ó, o Alessandro Cruvinel mandou a seguinte mensagem aqui, eu vou ler para todos vocês aí. No mundo da transformação digital e acesso a informações, a velocidade da mudança é exponencial. Em pouco tempo, a forma de aprender vai se transformar. Os técnicos no campo hoje já passam apertados. Eu queria pegar essa mensagem aqui do Alessandro Cruvinel, além de agradecer ao Alessandro Cruvinel a participação dele aqui nessa nossa live, nesse nosso ao vivo, e já vou encaminhar aqui. Porque a gente já está caminhando, já o trem, essa conversa é boa, né? Porque o trem, a hora passa, você nem percebe, e a gente já está encaminhando aí para, vamos dizer assim, para o final, para o terço final aí do nosso debate. E em função do que o Alessandro comentou, eu queria fazer mais uma rodada aqui desse bate-papo com vocês, e eu queria começar ouvindo lá o Renato. Eu queria, o Renato. No começo estava todo mundo preocupado, né? Será que a gente vai sobreviver? Será que a gente vai? Será que nós vamos ter dinheiro? Será que vai existir amanhã? Será que o sol vai sair? Enfim, eu acho que rapidamente as mudanças passaram, as tomadas de decisão, elas cada vez precisavam acontecer mais rápido. Ontem eu conversando com o presidente da Yara, com o Lair, e ele me falava o seguinte: Carlão, a gente fez o seguinte, em tempos normais, se a gente falasse assim, nós vamos botar nossa equipe para trabalhar em home office, por exemplo, a gente faria da seguinte forma, demoraria 3 meses, mais ou menos, para a gente imaginar como seria, depois mais uns 3 meses para a gente pôr tudo planejadinho, os mínimos detalhes, mais uns 3 meses para fazer um piloto, e depois, quem sabe, de 1 ano, teria aí 30% da turma trabalhando em home office. O que aconteceu na realidade? O nosso querido amigo coronavírus colocou todo mundo em home office, e depois a gente vai ver o que vai acontecer. Eu queria que você falasse dessa sua experiência, assim, daquilo que... Qual é o aprendizado que você teve nesses 50 dias aí? Queria te ouvir. Legal, legal essa pergunta, Carlão, porque fala assim, o maior aprendizado que eu estou tendo nessa crise foi como as nossas pessoas precisaram ser ágeis, flexíveis e tomar decisão rápida. Ah, eu estou surpreso com a quantidade de líderes que aparecem num momento desse, né? Você vê
Você vê na sua organização pessoas que antes eram quietos, que ficavam no canto dele, que ficavam fazendo o serviço dele, o trabalho dele, sem tanto de colaboração. Uma crise dessa mostrou quantas pessoas precisaram ser colaborativas, precisaram ser ágeis. Você imagina que, quando começou essa crise, nós falamos, vamos tudo para home office. O que, que o pessoal de TI, de cada uma de nossas organizações, teve que fazer para colocar todo mundo em home office? Foi incrível, porque você não tinha sistemas, você não sabia se os sistemas iam funcionar, você não sabia se essas reuniões virtuais iam funcionar. E esses caras foram muito ágeis, foram muito rápidos. O Maza disse uma coisa legal aí, né, que a gente fala, o agronegócio não parou. Né, você pega assim, de janeiro a abril, nós estamos vendendo hoje 29% a mais do que ano passado. A média nossa de visita dos nossos agrônomos e técnicos para os nossos clientes, eram, em média, 550 visitas por semana. Nós estamos vendendo 29% a mais e nós estamos fazendo 750 visitas por semana. Fala assim, mas como o cara está visitando e não está indo lá? O cara está visitando, fazendo a recomendação, só que antes, aquele cafezinho que ele ficava com o agricultor, aquele tempo a mais de conversa com o agricultor, está sendo mais efetivo. Por quê? Ele está indo na lavoura do nosso agricultor, está fazendo o diagnóstico e está passando essa mensagem, a recomendação, por WhatsApp ou por e-mail. Então, a rapidez que está tendo isso está fantástico. Então, nós descobrimos, né, do jeito duro, né, como a Marina falou, é na dor que aprende, nós aprendemos no jeito duro que o nosso jeito amigável, o nosso jeito de ser do latino pode ser eficiente, pode ser mais objetivo. Então, para mim, esse está sendo mais o maior aprendizado, né, de como nós podemos ser mais objetivo, de como nós podemos ser mais ágeis e de como nós temos que ser mais flexíveis. Isso, para mim, está sendo uma descoberta. Né? Eu sempre digo para o meu time, eu falo assim, cara, com toda essa mudança, o papel nosso de CEO é você imaginar a sua empresa daqui 2-3 anos. Nós temos que estar imaginando a empresa daqui 2-3 anos, mas nós temos que fazer bater o bumbo aqui, porque se eu não sair dessa crise, eu não vou ter uma empresa para pensar daqui 2-3 anos. Né? Então, essa rapidez está sendo muito, muito legal. E eu tenho certeza que todo mundo está tendo esse aprendizado. Você sabe que você falou de pensar a empresa daqui 2-3 anos. Eu tive um papo com o Vessel, sabe a marca de carne? Vessel. Eu falei com o Vessel, o fundador, e ele está com uns 60 e poucos anos, ele já estava assim, tranquilão, o filho dele estava tomando conta da operação, e eu perguntei para ele, não fala carnal, eu falei, ô, Vessel, é o seguinte, eu não estou entendendo mais nada, porque você faz o quê aqui? O seu filho é que está tomando conta de tudo. Ele falou, Carlão, o negócio é o seguinte, nós definimos dois papéis. Eu cuido do ano que vem, e o meu filho cuida da semana que vem, entendeu? É bem assim mesmo. Não é? Então é o seguinte, ô Marina, eu quero saber o seguinte, Marina, abre o microfone aí, que eu quero saber de você o seguinte, até chegar, né, toda aquela carreira de executiva, e aí chegar, nascer o Raul, eu quero saber como é que você está organizando, a gente já deu uma pitadinha sobre isso, e eu queria falar como é que se organiza a sua vida e quais são esses desafios nessa linha do que a gente está falando, nessa mudança tão profunda que a gente teve aí nos últimos 50 dias. Como é que você enxerga isso? Como é que você vê esse futuro? Maravilha. Aí é um ponto importante, né? Eu fazia até esse puxando o gancho que o Renato trouxe de home office e tudo mais. Esse home office que as pessoas estão vivendo hoje, ele não é um home office real, vamos chamar assim, porque eu vinha de home office antes, mas eu vim por uma decisão minha. Eu escolhi ir para o home office, então eu me planejei, né, fazendo aquela sequência que falou, eu me planejei, eu me organizei, eu passei por um período difícil de adaptação, porque desde os meus trabalho desde os 18 anos e sempre nessa rotina de multinacional e muita viagem, eu falava que a minha relação com a minha casa era quase um hotel, né? Eu chegava aqui à noite, eu sempre almoçava fora nas empresas, chegava à noite, tomava banho e dormia dia seguinte o trecho de novo, né? Então, essa relação era sempre muito puxada. E quando eu decidi, né, pendurar o crachá de executivo e entrar em casa, encarar a minha casa, que é o que eu falo, né? Eu me vi estagiária na minha própria casa.
Então, assim, como é que essa casa funciona, né? Como é que a coisa roda aqui dentro, né? Então, é muito difícil, mas eu tive e com um bebezinho em casa, então teve toda aquela situação. Então, quem está vivendo essa situação agora é muito diferente do que eu vivi lá atrás, porque veio goela abaixo, ou seja, você vai ficar em casa sem estrutura, sem, né, às vezes a internet em casa não era das melhores, que você usava muito pouco, então você teve que melhorar sinal, criar um local, nem que seja na sala de casa ali, um cantinho para ser o seu escritório temporário, e organizar blocos de tempo. Acho que esse é um ponto também importante, assim, porque eu passei por um período também muito difícil, quando eu comecei a empreender com a AgriSchool, e tudo acontecia ao mesmo tempo. Então, era vídeo que eu tinha que gravar, vídeo que eu tinha que editar, postar, e o pessoal comentando, eu queria interagir, o filho chamando, e o almoço para fazer, e aquela coisa que vira uma maçaroca só, né? E aí chegou no ponto que eu falei assim, que inferno, né? Que chegou essa vida que eu escolhi. Aí, nessa hora, eu falei assim, não, mas eu escolhi e estou reclamando? Como assim, né? E aí, eu fui, né, busquei ajuda de uma consultora de organização de tempo, né, espaços e outras coisas mais, e a gente criou essa relação de blocos de tempo. Então, hoje, né, como você disse, nossa, quanta coisa você faz? Eu realmente faço muita coisa, porque eu tenho a minha rotina organizada, né, tive que adaptar agora de novo em função do Covid, porque a minha principal mudança foi meu filho em casa, né, no período da tarde que ele vai para a escola, mas fora isso, o resto ficou praticamente igual, de estabelecer o tempo para as coisas. Então, tem um tempo que eu dedico para checar as redes sociais, tem um tempo que eu cuido da casa, tem um tempo que eu fico com ele, tem um tempo que eu de criação, de estudo e tudo mais. E isso aí não é fixo, né? Não é travado, é justamente para eu ter liberdade. Ah, se eu passei por um tempo a mais aqui, eu sei que depois eu vou ter que remanejar. Então, assim, é planejamento, não tem como. Vida louca não funciona nesse sentido, porque senão você vai acabar ficando louco, né? Então, mas eu só queria trazer um reforço. Tem gente que vai achar ótimo, está achando ótimo essa fase, mas tem gente que está achando horroroso, horrível. Deus me livre, quero esquecer que essa fase existiu. Então, só um conforto que eu posso passar para as pessoas é que, gente, esse home office não é o home office real, tá? Porque o real a gente pode sair de casa, a gente tem outra rotina, outras coisas mais. E puxando o gancho, né, com relação ao que eu vejo daqui para frente de perspectivas, eu vejo nessa mesma linha aí, né, de que veio realmente igual abaixo a tecnologia, a inovação. Então, assim, por quantas vezes, daí também trazendo exemplos pessoais, né, eu moro em Uberlândia, tem um aeroporto aqui, o acesso é fácil, e as pessoas, tem que marcar uma reunião aqui em São Paulo. Eu falei, vamos fazer uma conferência, eu já estava nesse mundo de conferência, de até, não, você tem que vir aqui para a gente conversar, tarará. Ok, saí um dia inteiro, gastava, né, uma conversa de 40 minutos, que às vezes virava alguma coisa, às vezes não virava. Então, assim, não é só uma questão de tempo e de dinheiro, é de tempo precioso que eu poderia estar fazendo outras coisas. Então, hoje mesmo eu estava conversando com um colega bem, né, renomado aí do mercado, um colega advogado, e ele está falando isso, Marina, eu estou adorando essa vida, né? E ele foi uma pessoa que um tempo atrás eu falei para ele, viu, vamos conversar, disse, não, vem para cá, a gente precisa conversar. Ele, não, mudei minha chave. Então, acho que essa mudança de chave que é muito bacana. E quebrar mesmo esses paradigmas, sabe? Eu sempre ouvi isso muito no agro, né? O agro, se você não está presente, você não está olhando no olho, o negócio não acontece, não funciona. Realmente, tem coisas que você tem que estar olho no olho, porque o campo está ali. Mas tem muitas outras coisas que já dá para ser resolvida ou numa ligação, ou no FaceTime aqui, né, num vídeo, ou por um e-mail. Então, acho que essa otimização de tempo, todos nós estamos ganhando com isso. E o EAD, né, voltando para o tema da nossa conversa aqui, é dar a possibilidade de que mais pessoas acessem conteúdo que até então não tinha acesso. Você vai contratar um presencial, você vai escolher quem vai participar daquela reunião. Você vai pegar um gerente, no máximo, dois, três, porque você não pode tirar todo mundo do serviço. E agora você democratizou, você pode liberar o acesso do presidente e todas as faixas da empresa, então todo mundo pode participar do mesmo treinamento. Então, acho que essa democratização também é um ganho excepcional dessa fase que a gente também tendo a olhar sempre o lado bom, mesmo das situações mais difíceis. Maravilha, isso aí. Ô, Marza, deixa eu te falar, ela já tocou nesse assunto e tal, e eu queria saber, é sempre
a história do agro, o agro, por ser o agro, às vezes é tido como um ambiente um pouco mais conservador, um pouco mais de... Gosta realmente, o povo gosta de tomar café, o povo gosta de almoçar, o povo gosta de receber. Mas eu pergunto para você já numa uma espécie de provocação. A gente vai parar de falar que o agro é completamente diferente dos outros setores, ou a gente vai, vamos dizer assim, digitalizar o agro? Eu queria saber o que, que você pensa disso. Olha, o agro vai chegar. Se você pensar que 10% do número de agricultores que tem no Brasil faz 70% do plantio, porque existe uma concentração, esse grupo de grandes empresas e grandes agricultores, eles já estão nesse mundo novo aí. O que me assusta um pouco é quando você fornecer para o cara da roça, que planta 50 hectares ou 40 hectares, que não tem esse acesso à tecnologia, esse cara ainda precisa muito de ajuda, ele precisa de gente. Os outros lá têm uma equipe de 10 agrônomos trabalhando para eles. Agora, grande parte do pequeno, do pequeno agricultor e do médio, ele ainda necessita desse contato. Só que eu queria que vocês pensassem o seguinte, ó, tem uma pesquisa que diz que um agricultor, em média, recebe 15 visitas de vendedor por dia. 14 para encher o saco e um para agregar valor. Então, o agro vai mudar aonde, na minha opinião? Não está tendo tanta visita no campo assim. O time do Renato é um time muito bem preparado, então ele vai. Os relatórios de visita estão indo para o WhatsApp. O agricultor quer essa visita. Então, o que, que eu acho que vai acontecer no agro daqui para frente? O agricultor vai ficar mais exigente. E ele vai dar preferência para os profissionais que estiverem agregando valor nesse relacionamento. Profissional que sabe se relacionar. Tá? Concordo com a Marina, eu não preciso de alguém para ir lá fazer um barter. A internet faz. Eu não preciso de uma análise de solo, estar lá na fazenda para fazer uma análise de solo. Mas a hora que... Eu falo uma coisa engraçada. Tecnologia hoje está aqui, ó. Se o agricultor quiser saber quais são os fungicidas para a soja, pergunta para o Google. Ele responde. Agora, alguém que vai ajudá-lo na melhor hora, no melhor momento e mais adequado é aquele médico que ele escolheu para ser médico dele. Eu sou agrônomo, mas eu me formei para ser médico de planta. Tá? Eu não gosto de sangue, eu prefiro seiva. Então, eu virei agrônomo. Tá? O que está sendo chato hoje? Moçada, vocês falam de home office. Para agrônomo, mesa é uma planta, é um plantio de soja. Nuvem está lá em cima. Não tem nada de internet na nuvem. A gente se formou para trabalhar ao ar livre, não para trabalhar fechado. Tá? Esse que eu acho que é a pior coisa para o agrônomo. Agora eu quero voltar no nosso assunto aqui, na tua provocação. Se você não quer ser um dos 14 chatos que o agricultor vai dispensar, você tem que se capacitar. Você tem que investir na tua carreira. Você tem que investir em aprender a ser melhor. Eu vejo o EAD aqui, a única coisa que eu fico preocupado é que a gente, o dia inteiro aqui, está vendo EAD disso, EAD daquilo, EAD daquilo, EAD... Tem 200 opções aqui. Eu só peço para o pessoal, cuidado com o canto da sereia, tá? A escolha do que você vai fazer, ela tem que casar com a tua necessidade. Então, que daqui para frente, muita gente vai se preparar para isso, via EAD, vai. O nosso segredo agora, já comecei a fazer isso há algum tempo, é a metodologia. A gente tem que se preocupar muito em como transmitir sem o cara... desligar o computador na hora que está passando o vídeo. Eu sou muito de interação. O meu treinamento, 40% do tempo, eu falo de conceito. 60% do tempo, ó, roleplay, cara a cara, conversa comigo. Tá? Então, adaptar isso com EAD é mais difícil. Tá?
Porque eu falo que adulto aprende fazendo. Se a gente aprendeu a dirigir dirigindo, a gente tem que aprender a vender vendendo. Não adianta querer me ensinar que põe primeira, põe segunda. Não. A gente tem que praticar. E de novo, hoje eu recebi uma mensagem aqui, antes de começar, do cara me agradecendo, porque eu convidei ele para participar disso aí, ele tinha feito um treinamento comigo. Isso é o gostoso da nossa profissão. Acho que a Marina deve pensar a mesma coisa. A hora que você vê alguém que estava meio perdido no mundo e que você influenciou na vida dele e ele passou a ser uma pessoa melhor, cara, ganhei o dia. Hoje eu vou dormir, eu não bebo, então hoje eu vou tomar uma coca lascada porque eu ganhei meu dia. Então, moçada, EAD é o futuro? EAD é o futuro? É. O que nós precisamos fazer é só saber escolher e começar a separar o joio do trigo aí, tá? Porque no futuro vai ser esse mesmo, sem custo, sem viagem e tudo bom. Maravilha, Marcos. Obrigado aqui. Eu queria... Ó, tem uma pergunta aqui. Você falou do celular aí. É até importante a gente fazer essa reflexão. Tem gente preocupada, o pessoal que está assistindo lá pelo canal do Boi. Como está a cobertura de acesso à internet no agro? Meu amigo tem fazenda em Jarinu e internet só via satélite, custa uma fortuna. Eu já fui lá e não pega sinal de nenhuma operadora de celular. Essa pergunta aí é a pergunta do Marcos Vasco. Toler, e ele está falando aqui, ele tá dizendo que essa pergunta é para o Gilberto. Ele quer saber o seguinte: Gilberto, o Brasil vai melhorar nesse quesito? E aí eu aproveito já, Gilberto, emenda as suas considerações aí sobre este futuro do EAD, porque eu te considero essa galera aqui. Você viu que a galera aqui é tudo de pôr a mão na massa, mas o cara que além de pôr a mão na massa, você também é PhD, você está estudando esse assunto. Então, eu queria saber de você como é que você enxerga essa realidade aí do ensino à distância e você, por estar de fora do agro, você não tem o viés de todos nós aqui que militamos no agro. Eu queria saber como é que você enxerga isso olhando de fora. Carlão, obrigado aí pela pergunta, e para mim é maravilhoso, porque eu trabalhei em dois setores completamente diferentes, né? No setor de bebidas e no setor de educação, e escutei sempre a mesma coisa: o setor de bebidas é diferente de todos os outros, e o pessoal do setor de educação também acha que o setor de educação é único. É uma maravilha isso, todo mundo acha que é único, o que é bom, né? É gostoso a gente ter essa sensação, né? Mas enfim, só para falar, tentar, antes de entrar na questão que você levantou, mas é reforçar o que o Maza está falando, ou seja, o que a gente aprende lá com os americanos, aquele monte de pesquisa que eles fazem, tá? Que o Renato comentou aí, que ele usa a plataforma do SEAGRA, é fundamental, mas é isso, tá? É fundamental. A plataforma, mal comparando, é como se fosse a sala de aula. Sem uma sala de aula, não dá para dar aula. Ou seja, e se a sala de aula tiver ruído, a iluminação for ruim, enfim, tem que ter uma plataforma boa. Mas é isso. O que faz a diferença? É o instrutor e o método. Isso é a grande diferença do EAD. Tá? Uma vez que você tem a boa plataforma, tem que ter, porque é a condição básica, mas o bom instrutor é o que vai saber aplicar um bom método e, sim, tornar um ensino à distância uma atividade que motiva, que dá alegria. E aí, tentando responder o Maza, eu não vou ter tempo agora aqui, tá? Mas só para te tranquilizar, ou seja, quando a gente fala de ensino para adulto, que é diferente de ensino de criança, né? Ensinar criança não dá para comparar com ensino de adulto, hoje a plataforma, a tecnologia, a metodologia do ensino à distância para adulto, com certeza, e sem sombra de dúvida, tá? Dá a possibilidade da gente ir muito mais longe do que o que teria que ser presencial ou só presencial. Ou seja, a tecnologia que já tem, os acessos que a gente tem, dá para você fazer, ofertar coisas com a qualidade infinitamente superior. E aí, voltando ao ponto que você colocou, Carlão, de chegar ao sinal em lugares mais distantes, eu não sou da área dessa área, mas eu acredito que sim, ou seja, é questão de tempo. Todo mundo tem interesse em fazer o sinal chegar, em estar incluindo, ou seja, o EAD participa disso também, o EAD é um sistema de educação inclusivo, né? Ele inclui um monte de gente que antes não estava, como a Marina falou, ele democratiza a informação, o ensino, a capacitação.
Então, eu acho que sim, vai chegar, vai demorar um pouco para estar chegando em algumas regiões, mas eu acho que sim, ou seja, a comunicação, a tecnologia está avançando em velocidade exponencial, vocês já comentaram isso, e a questão de tempo vai estar chegando de alguma maneira e vai estar incluindo também o pessoal do agro que está mais distante. Eu acredito que é questão de tempo. Ô Gilberto, deixa eu aproveitar que você já está com a palavra, nós temos aqui 6 minutos aí para o final da nossa live, eu já quero aproveitar, você já emenda aí, já dá seu recado final, o que você espera. Eu queria saber o seguinte, o que você leva de aprendizado e rapidão, quero fazer até uma provocação que a gente está fazendo aí em outras lives, que é saber o seguinte, o que você jogou fora da sua vida nessa quarentena e o que você aprendeu de novo e fecha a sua conversa aí para nós. Bom, vamos lá, que só tem 6 minutos, tem que ser muito rápido mesmo, né? Você não tem 6 minutos, a live tem 6 minutos. Não, você tem a live tem 6, certo? Ou seja, eu tenho que fazer em 30 aqui. Eu diria o seguinte, a principal mensagem que eu gostaria de passar para o pessoal é não deixe de se capacitar, não. Usa tecnologia para se capacitar, se informa, conversa com quem você confia. O Maza tem razão, tem muita porcaria por aí. Então, bate papo, conversa, corre atrás de quem você confia, quem são os seus médicos, como ele falou, mas não deixa de se capacitar, não, porque senão você fica para trás. Tá? O que eu aprendi com esse negócio que a gente está vivendo agora, de ter que ficar em casa, enfim, mas foi... a gente começou a nossa live aqui falando de se reinventar, é um pouco por aí, ou seja, eu acho que algumas coisas que talvez fossem acontecer daqui a 5, 6 anos vão acontecer daqui a 6 meses, ou seja... muitas mudanças que a gente ia demorar a aceitar, a gente vai aceitar, e por esse lado é o lado bonito, enfim, né, das coisas, o lado positivo. Acho que a gente vai ganhar aí 5, 6 anos de qualidade de vida que ia estar levando, a gente vai ter em 6 meses. Vou tomar mais tempo, não, senão não dá para os outros falar. Obrigado, Marlon. Maravilha! Ô Gilberto, que pintante aí, obrigado pela sua participação, uma honra ter você aqui no Fala Carlão, show de bola. Ô, gente, já viu que o Fala Carlão é o seguinte, aqui o povo que vê no Fala Carlão não dá cuidado, o povo é top de linha. Ô Marcos Maza, e aí Marcos, suas considerações finais, meu querido amigo? Eu vou pegar um pouquinho só do tempo, eu vou dar tempo mais para eles lá. Mas eu quero deixar uma mensagem aqui para quem está assistindo, tá? Tem um cara uma vez falou o seguinte, não vai ser o mais forte nem o mais inteligente que vai sobreviver, mas sim aquele que se adaptar mais rápido às mudanças, tá? Então, se você não quer ser macaco e quer ficar de pé, já dei a deixa de quem falou, se prepare. Aproveite o tempo que o homem deu para você, o homem lá em cima escutou, Deus me ajude, toma tempo. Então, aprenda a usar. Aprenda a usar, e principalmente em casa. Tem uma pergunta que se faz muito hoje. Vai ter mais divórcio ou mais casamento? Porque agora nós estamos em casa o dia inteiro, né? Quem não tinha que aturar nós está tendo que aturar agora a gente dentro de casa. Então, moçada, aproveite esse tempo, se capacite. O mundo vai ser, toda vez que isso aconteceu, sempre a gente foi melhor e se adaptou melhor. Por isso que nós estamos aqui. Então, obrigado para todo mundo aí. A gente vai se encontrando em novas lives ou em algum lugar. Abração. Maravilha. Obrigado, Marcos Maza. Falou aí um... craque aí do setor do agronegócio, amplamente conhecido. E agora eu vou pedir lá para a nossa querida Marina, abra seu microfone e abra seu coração para o Fala Carlão e para o Brasil, Marina. Maravilha, Carlão. Eu só queria fazer um complemento com relação à parte de tecnologia no campo, né? Eu acompanhei algumas lives também. E realmente o ponto de investimento é que vai ser muito trabalhado aqui nos próximos tempos, né? Tanto é que a gente está ampliando linhas de crédito, outras fontes de financiamento para o agronegócio, então, e o agro sendo um setor entre todos os demais que talvez a gente sinta um pouco menos, né, do que os outros, obviamente fazendo as ressalvas de produtos que tem dentro da nossa cadeia, mas acho que a gente vai ganhar mais atenção com relação a isso. E para fechar, uma frase que eu sempre falo, né, e agora mais do que nunca, que eu falo que o típico do agronegócio é que todo ano é atípico.
Então, acho que agora não é só no agro, né? Ou seja, quanto, e o que, que isso serve de lição mais ainda do que nunca? Esteja preparado para o novo. E o estar preparado para o novo é estar preparado para sempre se reinventar. Não é porque deu certo antes que vai dar certo de novo, porque a safra é diferente, pode ser que chova, pode ser que não chova, pode ser que tenha corona, pode ser que não tenha corona. Então, assim, esteja com a cabeça aberta, escute outras coisas, quer entender perspectivas do agro daqui para frente, entenda do que está acontecendo no mercado de turismo, o que está acontecendo no mercado de food service, o que está acontecendo em outros setores. Não fica só assim, ó, agro, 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 agro. Expanda a sua mente e entenda que todo ano teremos novidades. E isso que é o gostoso, né? A gente se reinventa sempre. Muito obrigada pelo convite, foi uma delícia participar dessa live, foi muito gostoso. Estamos entre amigos aqui, foi um bate-papo bem legal. Obrigada, Carlão, obrigada a todos vocês. Obrigado, Marina, show de bola. Marina é uma craque. Olha, eu quero fechar essa conversa aqui com o Renato, eu guardei aqui para o Renato o Hugo, lá da Terra Soluções Agrícolas e São José dos Pinhais, faz a seguinte pergunta para você. Eu não sei se ele é concorrente seu, o que, que ele é seu, mas ele diz assim, ó, quando tudo isso passar, a AgroSem vai manter alguma operação com funcionários home office? Essa é uma pergunta dele. E esse atendimento digital não incentiva ainda mais cotações por WhatsApp? Essa é a pergunta do Hugo. Você responde, Hugo, e já fecha a nossa prosa. Legal. Eu vou responder a pergunta do Hugo. Eu era muito cético em relação a home office. Eu não acreditava muito que o time poderia trabalhar, que o time poderia manter eficiência à distância. E eu aprendi que nós podemos, e eu aprendi que nós podemos fazer isso de uma forma organizada e flexibilizar. Eu com certeza vou manter o home office, vou passar para os meus colaboradores aqui, principalmente a parte administrativa, melhorar um pouco o flex time dele, né, dar uma flexibilidade no horário deles. E manter essa prática de pessoas que podem fazer home office, que rendem mais fazendo home office, eu vou permitir isso. Que, e antes disso daí, para mim, eu tinha um ceticismo muito grande, eu aprendi nisso. E para mim, né, Carlão, acho que assim, o EAD veio para ficar, a plataforma veio para ficar. Nós pensamos isso antes da crise. Qual que é a melhor maneira de nós sermos mais eficientes, de fazer o que a Marina disse, de democratizar e agregar valor, não só para os meus colaboradores. Imagina hoje, eu tenho uma plataforma que ela tem 192 cursos. É uma universidade mesmo que eu posso dar para o meu colaborador, para o meu cliente e para o meu parceiro. Como que eu poderia fazer isso sendo eficiente, com recurso que é limitado, sem uma plataforma dessa? Concordo muito com o Gilberto. Você e o meu conselho para os executivos que têm empresa. Invista numa plataforma que você consiga fazer isso. Pode ser várias plataformas. Eu estou muito contente com a Plantar, porque ela gera para mim uma coisa que eu não teria se eu não tivesse com eles, que é o conteúdo. O Gilberto falou, não adianta eu ter uma boa plataforma se eu não tiver conteúdo. Eu vou até depois convidar a Marina, que um dos cursos, né, hoje nós temos alguns projetos em andamento aqui, que são cursos de precificação, que é o onboard, né, de você fazer todo um onboard com os nossos colaboradores online, de você ter uma academia de treinamento de soja, uma academia de milho, e eu estava procurando alguém para treinar o meu pessoal em Bartra. Então, como trazer a Marina e reunir os meus 300 colaboradores vai ser muito difícil, depois eu vou falar para a Marina para a gente fazer pílulas de Bartra. E o mais importante... Né? Aí, Marina, você já faturou aqui nessa live, hein? Que beleza! Já fizemos. E o mais importante, né, que o Maza e o Gilberto falou também, é que nós relembramos das nossas aulas de cursinho porque eram lúdicas. O EAD ele tem uma facilidade de você transformar o ensinamento em coisa lúdica maravilhosa. Então, se você pega hoje a nossa plataforma, né, a nossa plataforma eu consigo ver ranking. Eu consigo ver quem que é os colaboradores que estão tendo mais desempenho, quem que são os colaboradores que estão frequentando, quem são os colaboradores que estão aprendendo. Então, eu falo assim, cara, é um mundo sem volta. A crise, isso que a gente está passando, só fez a gente acelerar os nossos projetos. Coisas que eu ia demorar 2-3 anos para colocar 200 cursos, eu coloquei em 2 semanas no ar. Então, acho que esse é o ponto mais importante. Foi muito boa a conversa com vocês aqui. Já vi quem que vão ser os meus fomentadores de conteúdo. O Mazo já tinha uma parceria aqui começando. A Marina, nós vamos fazer alguma coisa. Você, Carlão, a gente está com um projeto legal aí
de vender no Agro Revenda e outros canais aí um espaço. E o Gilberto vai ter uma oportunidade aí da gente aprender um pouquinho o que ele está fazendo para trazer coisas de outros setores, né? Gilberto, eu sempre admirei a Ambev, né, pelo sistema de roteirização de visita, pela roteirização de viagem, né? E uma das coisas que eu via que a Ambev fazia bem era que ela marcava as visitas aos clientes, aos pontos de bares, através da roteirização. A primeira coisa que eu fiz essa semana, quando eu vi que o número de visitas estava aumentando, eu falei, pô, será que esse cara está fazendo igual aquele cara da Ambev, que ficava de casa visitando bar? Aí nós fomos atrás, né? A sorte que meu sistema tem que marcar com GPS. Então, os caras estão fazendo visita mesmo. Então, essa troca de aprendizados aí vai ser muito legal. Obrigado, Carlão. Obrigado pela oportunidade. Maravilha, Renato. Olha só, hein? Olha, o Renato, vocês viram aí, ele se comprometeu em público aqui. Todo mundo faturou com o Renato aqui hoje. Que maravilha. Um show de bola. Esse é o Fala, Carlão. Realmente, Carlão. Fala, Renato. Meus parceiros estão enrolados agora, que distribuição ele precisa passar a sacolinha para os parceiros, né? Então, nós vamos buscar recursos aí. Mas os parceiros seus parceiros são uma fortaleza. Queridos, é o seguinte, muito obrigado a todos. A gente tem que encerrar e nós estamos atrasando um pouquinho, mas em respeito ao horário que estava pré-estabelecido, eu queria agradecer ao Brasil todo que participou aqui desta live com esses craques, agradecer ao Marcos Maza, agradecer ao Renato Serafim, ao Gilberto Castro, à Marina Pittini, e agradecer também a KCL, o Rafael, que está aí nos bastidores, o Rafael, show de bola, agradecer ao professor Eduardo Baez, que permitiu a gente ter toda essa estrutura aqui. E a gente está falando, eu falando, sabe de onde? Eu estou no bairro dos Mirandas, aqui em Porangaba, o mesmo lugar que eu nasci, e eu quero acabar esta live mandando um abraço em todos os pecuaristas, em todos os agricultores brasileiros, e quero escolher um só, em nome dele, eu quero fazer esse agradecimento, mandar um grande abraço para o Gilmar Godard, lá em Uberlândia. O Gilmar Godard, eu estou mandando um agradecimento a ele, porque ele foi da Ambev, aqui nós temos o Gilberto, então essa turma da Ambev, vocês viram que eles não dão cuidado, e cerveja, né, gente? Cerveja é agronegócio puro. Este Fala Carlão, na prateleira de cima do agronegócio brasileiro, a gente vai ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês, e ó, segue a gente nas redes sociais aí, você não esquece, hein? Se você estiver no nosso Facebook, curte lá. Se você estiver no nosso YouTube, se inscreve no nosso canal, aperta o sininho para você receber todas as nossas notificações e os nossos vídeos tão maravilhosos quanto esse que a gente produziu aqui hoje para você. Deus me ajuda profundamente e coloca no meu caminho só pessoas da prateleira de cima, como essas que eu entrevistei aqui hoje e como vocês que me acompanharam até agora. Um forte abraço a todos vocês. Boa tarde, Brasil!